Já está melhor? Como é que está se sentindo? Sim. Estou bem. Talvez se quiser que eu chame um táxi, não sei por onde está indo. Obrigada. Desculpa. Não, imagina. Mas... talvez seria bom um táxi. Não sei assim. Não é preciso. Mas já está melhor? Como é que... você está um pouco pálida. Não sei se aconteceu alguma coisa. Estava só um bocado ansiosa, não sei. Mas é uma coisa assim que costuma acontecer, não sei. Se calhar foi disso. Desculpa. Mas aconteceu alguma coisa, não sei. Acabei de vir a um funeral. Fala mais sobre isso. Do meu pai. Acabei de vir do funeral do meu pai. Preciso conversar?
Então, o que foi? Entra, tu vai ficar em pé toda a noite. Ele era o único que sabia. Quem? O meu papi. Era assim que você chamava ele? Uhum. Mas o que é que ele sabia? Que eu sou lésbica. E ele te apoiou? Sempre. Eu tenho medo de contar para os meus pais. E eu de contar à minha mãe. Mas por que a gente tem que contar? Quem me dera um dia poder chegar a casa e ser vista como sou. Mas isso é de loucos. Mas será que é mesmo tão de loucos? Olha para a gente, olha como a gente se conheceu. Se a gente chegar até o inverno e mantiver o que a gente tem hoje, a gente conta, o que você acha? Isso é sério? Thank you.
anorexia. Já tinha percebido. Como é que isso aconteceu? Foi há algum tempo. Um pouco antes da gente conhecer. E como é que estás agora? Vou indo aos poucos. Me ajudado bastante, sabia? E quero continuar a ajudar. Mesmo. Dois de um. É hoje. Sim. É hoje.